Olá, hoje é quinta-feira, dia 9 de novembro. Começa agora mais uma edição do Alesq em Dia com as principais notícias do parlamento catarinense. A sessão ordinária realizada na manhã de hoje contou com uma suspensão de 10 minutos para a fala de Delton Batista, presidente do grupo de líderes empresariais sobre a entrega do prêmio Líderes Regionais 2023. O prêmio Líderes Regionais, que reconhece as lideranças empresariais catarinenses que fazem a diferença no Estado, foi o destaque do discurso de Delton Batista. Ele atendeu o convite do deputado Antídio Lunelli do MDB. O prêmio realizado na noite desta quarta-feira é o maior reconhecimento multissetorial do Estado e contou com 60 finalistas, divididos em quatro categorias, além de homenagens especiais. O evento reuniu mais de 200 empresários de marcas que somam mais de 100 bilhões em faturamento e geram cerca de 100 mil empregos diretos e indiretos no Estado. Delton Batista também recebeu uma homenagem na Assembleia Legislativa na forma de uma moção de aplausos por seus destaques na vida empresarial. Ele é um evento que, por um lado, reconhece os grandes líderes, empresas e marcas que fizeram a diferença no ano mas principalmente ele tem a importância de ser um elemento de inspiração para que novas empresas e lideranças também progridam no caminho do empreendedorismo. E nesse evento, no Prêmio Líderes Anual, nós tivemos esse lançamento inédito do nosso livro Santa Catarina: Uma História de Empreendedorismo, que conta um pouco dos desbravadores, dos pioneiros, aqueles que nos antecederam. Nós estamos aqui para enfrentar os desafios da nossa época, é porque antes de nós outros fizeram isso com bravura e muitas vezes sem internet banda larga ou aparelhos tecnológicos de ponta. Né? Em que pese a seja uma homenagem pessoa física, vamos dizer assim, né? é, pelos meus 30 anos aí de, de atuação, é, mas eu encaro como, na verdade, um coletivo. Né? Eu represento, de algum modo, todos os amigos, parceiros, empresas que estão que estiveram comigo nessa jornada é, e, claro, o LIDE, que é o ecossistema que reúne os principais lideranças empresariais do país. E eu tenho a honra de presidir no Estado de Santa Catarina. É mais do que justa homenagem pelo seu trabalho, pelo, pela motivação com que faz e dá para todo o setor empreendedor do Estado de Santa Catarina. Aí nós estamos sendo representados, é a força da economia catarinense em todos os âmbitos, seja da indústria, do comércio, da agricultura, do agronegócio, enfim, dos serviços. Né? Então, dizer de que eu me sinto muito honrado em poder prestar esta homenagem. A empresa Farb Tintas foi homenageada nesta manhã pela Assembleia Legislativa de Santa Catarina com uma moção de aplausos pelos seus 30 anos. A Farb Tintas foi fundada em 1993 por Jaime Zanata, que comandou a empresa por 25 anos. Com a matriz no município de Sara, a empresa é uma das principais fabricantes de tintas do mercado nacional. A sua produção é voltada para as linhas Moveleira, Automotiva, Repintura Industrial e Imobiliária, atendendo também o mercado internacional. Durante a sessão ordinária, o proponente da homenagem, o deputado Volney Weber, frisou a importância da LESC reconhecer o trabalho de empreendedores catarinenses, com histórias ligadas ao Estado, como a família Zanata. O dia é muito especial, porque estamos aqui comemorando 30 anos de história de uma empresa genuinamente catarinense, a em Tintas. Começou lá pelo seu pioneiro fundador, seu Jaime Zanata, que hoje é, está aqui o filho Edmilson, né, fazendo com que esse trabalho continue. E, e prospere, gerando emprego, renda, economia para Santa Catarina, continuidade de geração de emprego e renda. Queria com, compartilhar essa, essa, essa homenagem, né, primeiro com o seu Jaime Zanata, é, seu Jaime, a, a Deus que nos trouxe até aqui. É, e também dividir isso com todos os nossos funcionários né, que estão a... a então, sempre puxando a empresa, motivando, levando essa empresa para frente. Né? Uh, também dividi uh, essa, essa homenagem uh, com os meus irmãos. Né? Aqui presente também tem dois herdeiros que estão já uh, no caminho, se preparando para possivelmente continuar esse legado. O seu Jaime continuou, a, a terceira geração. Né? A Comissão de Agricultura e Desenvolvimento Rural se reuniu na tarde desta quarta-feira para tratar de números e expectativas para a safra da cebola 2023. Para tratar do assunto, a comissão convidou agricultores e representantes sindicais que relataram o processo para a colheita da safra deste ano, que sofreu impactos por conta da chuva. O deputado Altair Silva, presidente da comissão, lembrou que Santa Catarina é o principal produtor de cebola do país, que, o colegiado, precisa se atentar ao setor. Essa reunião foi no sentido já de intercambiar, ter um diagnóstico com a presença da IPAGRE, que tem todo o trabalho de pesquisa, tomar as medidas necessárias junto com a Secretaria da Agricultura, junto com a Assembleia, para também monitorar e contribuir positivamente para que o resultado, para que nós possamos chegar à safra, não com uma redução. É de 20% na produção, mas que a gente 25% na produção, mas que a gente consiga 20, consiga 15, por isso que nós estamos trabalhando. Nós temos um aumento de, em relação à safra de 22, 23, que foi de 17.600 hectares para foi para 18.900, uma acréscima de 7% na produção em relação ao ano passado. Mas já se fala de quebra de produção pelo Motivo climático do excesso de chuva, já estamos falando em torno de 25 a 30% da quebra de produção, né? e sem contar a perca de qualidade do, da, da, da cebola. Segundo o Centro de Socioeconomia e Planejamento Agrícola da IPagri, a estimativa inicial é que fossem cultivados 18,4 mil hectares da hortaliça, 4,5% a mais do que no ano passado. Mas que por conta das chuvas, a perda até o mês de outubro já contabiliza 25% da safra, e que esse número pode aumentar em novembro. Todo esse levantamento, a Eparque fez um levantamento dessas perdas já, é, sabendo que em novembro nós vamos continuar com, é, digamos, o impacto do fenômeno é o ninho, né, e vai continuar afetando principalmente a produção de hortaliças e a cebola especialmente, de maneira que essas perdas com certeza vão se ampliar. E aí o produtor vai ter dificuldades porque é, vai ter que cobrir os custos. Anos chuvosos exigem é, maior aplicação, de, principalmente de, de, de produtos para controle de doenças e também a reposição constante dos adubos que são aplicados, mas que, pela, pelo excesso de chuva, são lavados, são carreados para, para os rios. A história dos irmãos Antônio e Adão Vignale foi lançada em livro na Assembleia Legislativa na noite desta quarta-feira. A obra Los Vinhales, A Saga de Uma Família, revela a trajetória dos artistas naturais do município de Sombrio ao longo dos 65 anos de carreira. Foram um dos primeiros músicos catarinenses a lançarem em 1960 um LP em vinil. Na análise do proponente do evento, o deputado Tiago Zilli, a Solenidade é uma homenagem ao trabalho da dupla. Foram um dos primeiros a gravar o disco LP, aquele disco tradicional que existia, a dificuldade que tinham. E sempre com um bom humor, sempre com, com alegria. E eles têm histórias para contar. Então isso que é importante, nós poder resgatar a cultura, mostrar o valor da, da, para as pessoas, que hoje em dia está tão difícil a, a vida Corrida, né? a gente quase não para mais para ouvir essas pessoas que têm essa sabedoria. Então, os irmãos Los Vinales, ele é uma, é uma lenda viva, porque eles têm a história, eles têm a alegria, eles têm a música impregnada com eles. Bom, o meu pai nasceu na Itália, numa comuna pequena, uma vila chamada Loa Solo, e saiu de lá, isso está no livro, com 18, 17, 18 anos para vir para o Brasil diretamente, mas não veio, ele foi para Buenos Aires. E nós perdemos todas as informações que tínhamos a respeito da nossa família lá na Itália e até dele próprio. Porque ele faleceu sem dar sem nos darem as informações que precisávamos. Descobrimos essa família, esses parentes em Montevidéu, e essa pessoa Fernanda Reda Vinhal, que é a minha prima, ela procurou, bisbilhotou o mundo inteiro para descobrir os, os, os passos da família. E foi com com essa ajuda dela que eu consegui é, fazer um texto relatando a vida da família Vignali desde lá da Itália até os dias atuais. O que Dia fica por aqui. Mais informações você encontra na nossa agência de notícias e também nas redes sociais do parlamento. Até a próxima.